Alguém aí? Tem alguém aí? Se tiver alguém aí, dá um grito. Conexão instável. Então estabiliza essa conexão. A vida inteira essa mesma história. E... conexão estabilizada. Hã? Será que estão me vendo? Se estiverem me vendo, gritem! Gritem mais! Caramba, me desculpem a forma como eu cheguei. Eu nem me apresentei pra vocês. Eu era o SM-15. 10 anos atrás, vocês me conheceram na festa de comemoração dos 15 anos do Sorriso. Depois de uma longa viagem pelo mundo e pelo espaço, eu voltei e fiquei sabendo que eles estão comemorando agora seus 25 anos com o show Sorriso às Antigas. Porque eu sou desses. Agora, para o Sorriso aparecer e tocar as músicas, vocês precisam carregar a bateria do meu fone. Eu vou explicar como é. Primeiro, a galera que está do meu lado esquerdo tem que gritar para carregar o lado esquerdo do fone. Eu vou começar. Começou. Gritem! Pode ser mais alto. Gritem mais! Lado esquerdo carregado. Agora vamos ver o meu lado direito. Aí, vocês do meu lado direito, gritem! Tá fraco. Assim o Sorriso não vai tocar nem em 10 minutos. Gritem mais! Lado direito carregado. Energia do fone completa. Agora sim! Deixa eu chamar a banda enquanto abro a minha playlist do Sorriso. Achei. Deixa eu dar um play na abertura. 1, 2, 3. Pronto. Que comece o show!